Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o nosso canal e hoje o nosso passo a passo de barradinho é esse modelo lindo, maravilhoso. Ficou muito fácil e bem rapidinho de confeccionar, tá, pessoal? Esse barradinho, pessoal, eu coloquei três motivos nesse pano de prato que mede 75 por 45. Utilizei linha Ana e agulha número 2. Mas dá também para você confeccionar na linha de seda, tá bom? Espero muito que você goste. Se você gostou, deixa o like e deixa um comentário aqui embaixo para me ver que você passou por aqui. Para esse barradinho, pessoal, eu fiz um total de 38 caseados nesse pano. E os múltiplos dele é bem facinho. Ele é múltiplos de 14 mais 10. Então, ó, aqui no início do pano, você vai começar fazendo a contagem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 caseados no início e depois você vai seguir contando de 14 em 14 até o final do seu pano, tá? Então, é bem interessante você iniciar com 10 caseados no início e logo após você conta de 14 em 14 até o final. Então, esse vai ser o nosso vídeo de hoje. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal. Deixe um comentário, nem que seja um emoji, e vamos para a nossa videoaula de hoje. Pessoal, vamos lá para o nosso vídeo de hoje. Eu vou começar aqui com essa cor. Eu vou dar aqui, ó, duas laçadas na agulha. Tô usando a linha Anne, tá? E vou vir aqui, ó, no cantinho do pano, como sempre eu começo, para fazer aqui os meus caseados. Puxei, faço o meu primeiro ponto baixo aqui alongado. Vou fazer duas ou três correntes até chegar aqui à distância do meu pano, aqui a bainha. Vou prender aqui com um ponto baixo, furando a ponta do pano. Olha só, faço aqui um ponto baixo para prender. Faço duas ou três correntes até chegar aqui, ó, à distância onde eu fiz o primeiro ponto baixo. Ó, vou entrar no mesmo lugar e faço aqui um ponto baixo alongado. Aqui eu vou ter o meu primeiro caseado do canto, tá? Deixa eu puxar aqui novamente. Olha só, vou ter o meu primeiro caseado do canto, faço duas correntes, dou espaço, um ponto baixo alongado. Duas correntes, dou espaço, um ponto baixo alongado. Eu vou seguir fazendo o meu caseado até o final, eu vou precisar de um total de 38 caseados, tá? Então, eu vou fazer aqui o meu e volto já com vocês lá no finalzinho pra gente começar. Se quiser já dar a volta no pano, você pode dar, porque a gente vai ter que cortar o fio para começar a fazer o barradinho. Então, eu vou adiantar o meu e volto já com vocês. Pessoal, vamos lá, ó. Então, ó, com o caseado pronto, já fiz as minhas laterais. Aqui do início do pano, ó, em cada motivo, a gente vai utilizar 10 caseados, tá? E entre 10 motivos, desculpa, 10 caseados, a gente vai utilizar um motivo desse aqui, ó, tá? A gente vai utilizar 10 caseados. Então, de espaço, vai ser 4 caseados. Não precisa você se preocupar com essa contagem, tá bom? Eu tô só explicando para o vídeo ficar bem explicadinho, mas vamos lá. Aqui do início do seu pano, você vai contar, ó, 1, 2, 3, 4. 4 caseados, tá, ó? E eu vou entrar aqui, ó, no quarto ponto baixo aqui alongado, tá bom? Ó, 1, 2, 3, 4. Eu vou entrar aqui. Vou pegar o meu fio, vou prender, vou puxar uma laçadinha e aqui eu vou fazer uma correntinha, né? Um ponto baixíssimo para segurar o meu fio e eu não vou contar com ele. Vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 correntinhas. Pulo 2 caseados, venho no final aqui, ó. Prendo com um ponto baixíssimo. Vamos ficar com essa laçadinha aqui, ó. Agora, eu vou caminhar com ponto baixíssimo em cima dessas duas correntinhas do caseado até chegar no ponto baixo, ó. Entro na correntinha, um ponto baixíssimo. Na próxima correntinha, um ponto baixíssimo. Dentro do ponto baixo do caseado, um ponto baixíssimo. Aqui, eu vou fazer três correntes e vou virar para o lado avesso.
Virei pro lado avesso, laço meu fio, pulo a primeira correntinha, venho aqui, ó, na segunda, um ponto alto. Três correntinhas, laço, pulo duas correntinhas, venho na terceira, um ponto alto. Três correntinhas, laço meu fio, volto no mesmo lugar, um ponto alto. Três correntinhas, laço, pulo duas correntinhas, venho aqui na terceira, um ponto alto. Três correntinhas e venho no próximo ponto baixo do caseado, prendo com um ponto baixíssimo. Aqui, ó, a gente vai ficar com esse motivo no início, tá? Daqui, eu já vou virar pro meu lado direito... Ó, virei pro lado direito, venho na primeira correntinha e faço aqui um ponto baixíssimo para mim começar, ó. Entro na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntes. Laço, conto aqui da última, uma, duas, três, quatro, cinco. Cheguei na quinta, vou entrar na quinta correntinha, um ponto alto. Laço, venho na próxima, um ponto alto. Eu vou descer aqui, ó, trabalhando em todas as correntinhas, fazendo um ponto alto para cada uma. Até chegar na última correntinha. Chegando aqui na última correntinha, faço um ponto alto. O jeito é ficar com esse detalhezinho aqui, ó. Agora, eu venho aqui, ó, no próximo ponto alto, um ponto baixíssimo. E você vai repetir em todos esses espacinhos, tá? A gente vai ficar com cinco motivos desse, ó. Aqui, agora, eu vou subir 10 correntes, vou descer aqui com os pontos altos igual a gente fez nesse primeiro e prendo no próximo ponto alto. Prendendo aqui, já subo 10 correntes, faço um motivo, prendo no próximo ponto alto. E assim, por diante, a gente vai ficar com 5 motivos desse, tá? Eu vou adiantar e volto já com vocês. Voltando aqui, pessoal, finalizei aqui todos, ó. Eles ficam desarrumadinhos, tá? Mas agora a gente vai arrumar eles. Fiz aqui o último, venho aqui, ó, nesse ponto baixo, que a gente trabalhou aqui, ó, na carreira anterior. Vou no mesmo lugar e prendo com um ponto baixíssimo. Então, ó, ficou assim, ó, olha só, que é o início da nossa florzinha, tá? Agora, eu vou caminhar com ponto baixíssimo, pulando três caseados acima. Então, vamos lá, ó, eu venho dentro da correntinha aqui do caseado, um ponto baixíssimo, venho no próximo, um ponto baixíssimo, venho dentro do ponto baixo do caseado, um ponto baixíssimo. Pulei um caseado. Novamente, ó, venho no ponto baixo, na correntinha, um ponto baixíssimo, na próxima, um ponto baixíssimo, e no ponto baixo do caseado, um ponto baixíssimo. Pulei dois. E vou pular aqui o terceiro, até chegar em um ponto baixo, ó. Cheguei no ponto baixo do caseado, pulei, ó, um, dois, três. Aqui, agora, eu vou fazer uma correntinha e vou virar pro meu lado avesso. Virei pro lado avesso, laço meu fio e venho aqui, ó. Pego esse ponto aqui, ó, esse ponto alto, que é a correntinha. Vou entrar dentro dele aqui, eu vou fazer três pontos altos. Dois. E três pontos altos. Fiz os três pontos altos, agora eu faço oito correntes. Cinco, seis, sete, oito. Laço, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Que aí, a gente vai ficar com um lequinho... Com oito correntinhas de separação, olha só. Agora, eu faço três correntes de separação, laço o fio e pego aqui, ó, o próximo motivo. E repito a mesma coisa. O lequinho separado por oito correntinhas, lequinho de três pontos altos, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volto no mesmo lugar, mais três pontos altos. Então, a gente vai repetir em todos, tá? Até chegar no último. Lembrando que terminou o lequinho, três correntes de separação. Então, vou adiantar aqui o meu. E volto já com vocês pra gente fazer já a última carreira e finalizar o primeiro motivo. Cheguei aqui, pessoal, no finalzinho. Ó, fiz o último lequinho, faço uma correntinha e venho aqui. Eu vou pular um, dois, três caseados, que são os três últimos.
E venho aqui no finalzinho, ó, vou entrar nesse ponto baixo que eu fiz aqui para prender e prendo com um ponto baixíssimo. Então, ele ficou assim. Daqui, eu vou virar pro meu lado direito, ó. Viro pro meu lado direito. E vamos fazer a última carreira. Daqui, eu vou laçar o meu fio e venho aqui, ó, dentro dessa correntinha aqui, dessa alcinha de 8 correntinha do leque. Aqui, eu vou fazer um ponto alto. Dois pontos altos. Três. Quatro. Cinco. Seis. E sete pontos altos, ó. Fiz os sete pontos altos, faço três correntes, laço, volto no mesmo lugar e faço mais sete pontos altos. Que aí, a gente vai ficar com um lequinho. Três. Quatro, cinco, seis e sete pontos altos. E agora, eu venho aqui, ó, nesse espaço de três correntinhas, entro aqui e faço um ponto baixo. Laço e já venho para o próximo lequinho de oito correntinhas, ó. Entro aqui e vou repetir sete pontos altos separado por três correntes e faço mais sete pontos altos. Simples assim. Eu vou adiantar aqui o meu, vou fazer em todos, tá? Ó, que eu já tenho cinco, seis e sete, três correntes de separação. E volto no mesmo lugar e faço mais sete pontos altos. Então, meus amores, eles vão ficando assim, ó. Olha só que lindo que já vai ficando, bem durinho, bem em pezinho. Eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês. Olha só, pessoal, como que tá ficando, que lindo. Agora aqui, ó, fiz aqui a última pétala, fiz os pontos altos e vou prender aqui, ó. Nesse mesmo lugar que a gente prendeu na carreira anterior. Venho no mesmo lugar e prendo com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou cortar o meu fio, que a gente já finalizou o primeiro motivo, ó. Puxo o fio, dou uma apertadinha e venho no mesmo lugar e puxo esse fio aqui para trás, ó. Não dou nozinho, não faço correntinha para não ficar nozinho, tá? E aqui a gente vai arrematar. Você dá uma puxadinha aqui, ó, de leve, para os pontos ficar bem distribuído, tá, ó? Bem dividido. E olha só, gente, que lindo que fica, bem facinho. Aqui a gente utilizou 10 caseados, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, a gente vai partir para o próximo motivo. A gente sabe que de cada motivo para o outro, a gente vai ter 4 caseados de separação. Então, aqui, ó, do último onde eu trabalhei, eu vou contar. 1, 2, 3, 4. Então, aqui vai ser de espaço. E para fazer o próximo, é só você contar a mesma coisa que a gente contou aqui no início para fazer o primeiro, ó. Um, dois, três, quatro. No quarto, no finalzinho, é onde eu vou iniciar o próximo motivo. Então, aqui de separação, a gente fica com 8, né? Venho com o meu fio, puxo aqui, ó, para prender. Faço as 9 correntes, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pulo 2 caseados, venho no final, prendo com um ponto baixíssimo. Aqui, você vai repetir tudo que você fez aqui no início, tá? Então, é só você olhar o que você fez aqui no primeiro, você vai conseguir fazer o próximo. Finalizando o segundo, quando você finalizar, você vai contar novamente, ó, 4... 8 caseados e no finalzinho você vai começar outro miolinho para fazer a terceira, tá? Então, eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês. Pessoal, voltei aqui para mostrar para vocês como que eu faço a união de uma pétala com a outra, tá? Eu tô no segundo motivo, ó. E essa aqui, cheguei à parte de fazer os pontos altos aqui, os 7 pontos altos. Então, eu fiz no primeiro os 7 pontos altos. E para unir, eu faço aqui, ó, duas correntes, solto aqui a laçada, ó, e venho aqui, ó, pelo lado aqui da frente, dessa última pétala do primeiro motivo, entro, ó, pela frente e puxo essa laçada aqui para frente, ó. Puxei, faço duas correntes,
laço e volto a trabalhar aqui o meu leque, ó, fazendo os 7 pontos altos. E aqui já vai estar unido uma na outra. Se você for unir a sua, é assim que eu faço a união, tá? E daqui eu vou seguir fazendo, ó, a repetição até fazer todas as pétalas. Quando chegar lá no terceiro motivo, eu também vou fazer a união. Ele vai ficar assim, ó, unido um no outro, tá, ó? Aqui no último, eu também vou fazer a união. Então, vou adiantar o meu e volto já com vocês. Olha só, pessoal, finalizei o nosso barradinho. Aqui, ó, eu prendi, tá? Com um ponto baixíssimo. E ficou assim, ó. Olha só que lindo que ficou os três motivos, tá? Então, essa foi a nossa videoaula de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado demais esse vídeo. Se você gostou, deixa o like para estar me ajudando aqui no canal. Deixa um comentário se você quer mais modelos assim, tá bom? Então, esse foi o nosso vídeo. Tchau, tchau. Até o nosso próximo vídeo.